De drift. Entrar nela, jogar a traseira pra fora, controlar com o freio de mão, passando por todas as bandeiras. É pra isso que eu vivo! Yeah.
que você acha? Irado, né? Se gostou delas, posso fazer mais. Eu colocaria elas em todos os cantos do Reino Unido se a Kira deixasse. Essas vão ter que dar conta, por enquanto.